domingo no campo, um momento muito importante da Universidade Federal de Pernambuco, especialmente da Pró-Reitoria de Extensão, que abre a universidade e recebe aí artistas, as pessoas circunvizinhas que moram aqui próximo à nossa instituição, e mostramos de alguma forma os nossos projetos de extensão e projetos mais diversos de todas as comunidades de Pernambuco. Estou muito feliz, um grande abraço para todos e domingo no campus 2013 teremos 3 edições. Até lá! E eu sou um frequentador desse domingo no campus. E este ano, pela segunda vez, estou aqui fazendo a apresentação dos palcos com essas atrações maravilhosas que tem hoje. Hoje a gente pode contemplar aqui, tem várias crianças, tem sessão de cineclube para a criançada, tem Adote um vira-lata. Um evento que já tem muitos anos, faz parte também da minha vida de adolescente, que faz muitos anos que eu também venho. Vim mais uma vez agora como pai trazer meu filho para brincar. O ambiente já é bonito por natureza. Nesse clima de festa democrática, com a cultura popular aqui acontecendo, nós vamos entrevistar o vocalista da banda Griot. E agora chegou o momento Griot, onde a gente traz as crianças para falar um pouco sobre a realidade delas, para falar um pouco sobre a música, sobre essa inclusão social. A proposta do grupo é fazer uma releitura da música erudita, onde a gente toca peças erudita fundindo com a música de matriz africana, trazendo a música popular para cima do palco e mostrando que é possível falar de cultura, falar de transversalidade musical, de gêneros de música, e mostrar que o povo gosta da boa música e que aprecia o que é de qualidade. Do Domingo no Campus, um evento que começou em 1997, aqui no campus da UFPE. Então é um evento totalmente gratuito, é aberto ao público, democrático, com atrações para toda a família, gente para curtir atividade familiar, para curtir esportes, ginástica, atividade de recreação, além de muita música, claro. Se como tanto, aprendi com a minha avó, tudo na minha casa, se comer prato fundo eu dó. Se como tanto, aprendi com a minha avó, na minha casa. É uma grande satisfação nós estarmos aqui com o Domingo do Campus, que é um grande projeto iniciado há mais de 10 anos, né? Então é um campus que pertence à Universidade Pública Federal e pertence à sociedade. Através da cultura, nós podemos desenvolver integrações, interseções, num campo muito rico que é a história, as memórias, a cultura brasileira, particularmente nordestina. Com isso, a universidade dá uma grande contribuição e sente-se muito honrado em ter aqui os artistas e essa integração da produtora cultural colaborativa com a nossa televisão, com o canal Capibaribe. Viva a cultura pernambucana, viva a UFPE! Alô, alô, meus queridos, eu sou Bruno Negão, estou aqui pelo canal Capibaribe
com o maior orgulho, pela primeira vez, cobrindo uma festa maravilhosa que está acontecendo aqui no Laguinho da Federal. E nesse exato momento, nós vamos mostrar para você tudo o que está acontecendo de melhor aqui. Eu tô ligado que todo mundo já curtiu um monte de imagens super significativas de várias atividades voltadas para a família. Mas agora nós vamos curtir fim de feira, Marcelo Genesi num pocket show super especial e finalizando, fechando com chave de ouro, a volta da Bom Sucesso Samba Clube aqui no Recife. Vamos curtir? Então faz o seguinte, se liga ali, ó. Eu vou fazer um pouco de embolada e vou até de madrugada no tronco do caruá. Dona Jurema, chegue nessa umbigada, só entra mulher casada que gosta de namorar. Dona Jurema, chegue nessa umbigada, só entra mulher casada que gosta de namorar. Você acabou de ver uma atração super fantástica, uma galera que acabou de lançar um disco super significativo para a música pernambucana, uma galera que traz na veia, na sua essência, a música pernambucana, a música brasileira, a música nordestina, a música que a gente traz no nosso coração. Tô falando aqui com o Bruno Lins, com a Fim de Feira. E aí, Bruno, como é que foi esse show pra você, meu irmão? Prazer, prazer. Um abraço pra todos vocês. Foi realmente um show memorável. O Domingo no Campus, eu tinha vindo como espectador ao longo de toda a história do Domingo no Campus. Eu estudei aqui do lado, no colégio de aplicação. Depois, me expulsaram de lá, eu fui pro Cefix. Expulsaram de lá também. Eu disse, só tem um lugar pra mim aqui nessa universidade. É no Domingo no Campus. E aí rolou esse convite, a gente veio tocar, fazendo um lançamento, um pré-lançamento do disco novo do Fim de Feira, que é o De Todo Jeito A Gente Apanha, e não tinha como ser diferente. Outro momento memorável, né? Com essa quantidade de pessoas, com a energia incrível, uma localização incrível. Então eu acho que é mais ou menos por aí. Existem saídas no Recife, em Pernambuco, existem coisas boas acontecendo fora dos grandes circuitos de Carnaval, São João, o ciclo natalino. E esse tipo de iniciativa ratifica isso para nós artistas, eu acho que para o público. E a gente convida todas as pessoas que vocês já estão vendo a imagem aí do evento, que possam vir aqui dar esse tipo de apoio, dar essa resposta para mostrar que a gente não vive só de efeméride. Nós temos muita produção musical bacana, temos que escoar essa produção musical e as pessoas têm que chegar junto também. Então é o meu convite para você conhecer o trabalho do Fim de Feira e para vir conhecer também o Domingo no Campus. Eu sou um adulto moço, morou numa até madeira, mandei oca, mandei poeira, marco, maduro e mudar, mandei Matias, amarra, boi de madeira, da caíba, marinheiro, mangueira e maracujá, mané mandou, marinha, martelo, e murilo, mandou o meu e martelo do meu amar, quando eu canto esse coco, mandando do treino, que visaram do convite, meu amar, e mandou matar. Eu quero saber qual é a tua ligação aqui com o Domingo no Campus, velho. É desde antes do show do Cordel aqui do Fogo Encantado, um dos shows que eu vi, Ed. A iniciativa do projeto Domingo no Campus, pra mim, é uma coisa necessária em Pernambuco. Quanto mais festivais, bandas autorais, grupos autorais tiver em Pernambuco, pra mim, tem que ser apoiado, é necessário ter. Então, um evento como esse, aberto ao público, ao ar livre, ninguém paga nada, que tivesse mais. Então, um evento como esse, que você pode ver vários estilos de banda, vários grupos tocando, bandas novas também aparecendo, que queira que não queira, é muito legal você ver as bandas acontecendo nos shows, nos bares e tal. Mas quando tem uma coisa de projeção, como um evento como esse, Domingo no Campus, um festival, um evento como esse, tem uma projeção muito grande a nível nacional, e ter uma banda iniciante tocando, é muito satisfatório, assim, principalmente para os que estão começando. Rapaziada, digo para vocês que se tiver a oportunidade de vir para aqui para o Domingo no Campo, venham, tragam a família. É um festival super legal, música boa, música de autoria, música verdadeira. Então, você que gosta de música verdadeira, você que gosta de descobrir músicas também, o lugar é esse. Vem, que você não vai se arrepender. Eu tô com vocês. Com vocês, eu me sinto em casa. Haverá um dia em que você não haverá de ser feliz. Sentirá o ar sem se mexer, sem desejar como antes sempre quis. Você vai rir sem perceber,
Felicidade é só questão de ser. Quando chover, deixa molhar pra receber o sol quando voltar. É isso aí, meus queridos. Esse é o Domingo no Campus. Eu tô aqui com o Essinho Gouveia, meu querido. E aí? Massa, meu querido. Baila Morena, tudo mais. Encontrar você por aqui. Então me conta, qual é a tua história com o Domingo no Campus, velho? Já teve algumas coisas, né, ao longo da tarde e tal. Achei bem interessante, assim, tá num lugar bem feliz. Pessoas bonitas e sempre trabalhos que envolvem música e, pô, arte, cultura, sempre é legal estar presente, né? E aqui tá o reflexo disso, tá bacana. É um evento que é feito na faculdade, então, assim, é o seu público seleto ali. Estamos aqui no Domingo no Campus 2013, valeu! Domingo no Campus é um evento importante, primeiro por ser uma região muito legal da cidade, ter interação também com o próprio campus da universidade, você ter acesso a estudantes. Mas como é domingo e começa à tarde, vem muita família, isso traz muita leveza para o evento. Então mistura a juventude, mistura também família, e eu particularmente prefiro tocar muito mais nesses eventos do que à noite, porque você consegue passar sua música para pessoas que não têm uma facilidade tão grande de chegar até nós. E também, de uma forma ou de outra, você acaba pegando crianças e tudo, e mostrando o seu trabalho e, de alguma forma, plantando uma semente. Eu gosto da coisa de ser ao ar livre, gosto de ser gratuito, acho importante. E é sempre um prazer estar aqui, espero que tenha uma longa vida e nunca mais se encerre, não desse tempo de um ano. Quis o céu, pensei, se há. Quando olhei o mar, quando respirei o ar, pensei. Quando olhei o céu, quando eu quis o céu, pensei se há. Sempre encontra um lugar pra ficar. Quem navega no mar sempre encontra um lugar pra ficar. Quem navega no mar sempre encontra um lugar pra ficar. Quem navega no mar sempre encontra um lugar pra ficar. Ele é realizado pela Diretoria de Extensão Cultural, que está ligada à Proeste, e é realizado também pela SEGIC, que é a Secretaria de Gestão e Informação da Comunicação. O SECOM também realiza o evento, com o apoio da Secretaria Estadual de Cultura de Pernambuco, que é o Colégio de Aplicação, o CUCA, é a produtora colaborativa, o PROGEP é outro apoiador, o Rumo Certo, que trouxe os brinquedos, o Arricirco, além de muitos outros parceiros. É um evento democrático e colaborativo também. Quando respirei o ar, pensei se há. Quando olhei o céu, quando eu quis o céu, pensei se há. Quero ouvir!